Vamos passar a palavra para a nossa Elza. É um prazer enorme, né? Depois de tanto tempo, trabalhadora desta casa, continua sendo, que nos ensinou muito de doutrina espírita e continua fazendo assim. Seja bem-vinda. Boa noite. Está dando... Está ouvindo, né? Quando eu era trabalhadora aqui da casa de Eurípides, já se vão 11 anos que eu não estou aqui, toda vez que surgia uma atividade nova, o Gilberto brincava dizendo que vai ver, são os 22 que vão trabalhar. Por que que o Gilberto dizia isso? Porque sempre eram as mesmas pessoas que se ofereciam para trabalhos na casa. E ele dizia 22, não era, Gilberto? E hoje, como é que está? São 22 ainda? Aumentou 25. Mas aqui tem muito mais gente que 25. Aumentou? Nós estamos vivendo um período que é chamado de quaresma, não é? É depois do carnaval e antes da Semana Santa, os 40 dias, né? Vocês sabem o que quer dizer quaresma? A palavra quaresma quer dizer quarentena. É? É um período de quarentena. Não é contra a febre amarela, não. Quarentena. Então, nós que estamos aqui na Casa Espírita, estamos em quarentena. Quarentena por quê, né? O que é a quarentena médica? Né? É a gente se proteger para não ter aquela doença que está epidêmica. Não é isso que a gente entende de quarentena? Uma vez, uma viagem que eu fiz, quando eu voltei, estava havendo um surto de gripe, não sei aonde, nós tivemos que desembarcar com máscarazinhas, sabe? No aeroporto do Galeão. Para não pegar, para não, se estivéssemos com o vírus, não difundir, não é? Então, nós aqui estamos em quarentena, para não pegar a epidemia que graça por aí. Aí a gente vem para a Casa Espírita, porque a epidemia que graça por aí não é a epidemia de doença do corpo físico, não, né? Nós estamos vivendo uma fase de epidemia moral. Então é hora da gente parar agora aqui, neste momento, e pensar o que que eu estou fazendo numa casa espírita. Por que que eu venho à casa espírita? Tem aqui alguém que veio obrigado hoje a essa reunião? Tem? Não, né? Nós todos viemos voluntariamente, não é verdade? Então, se viemos voluntariamente, é porque algo nos impele para que nós venhamos aqui. Então, vamos um minuto fechar os olhos e pensar. Por que que eu estou numa casa espírita hoje, dia 16 de março de 2017, especialmente na casa de Eurípides? O que que eu estou fazendo aqui? O que que eu vim fazer aqui? Está claro isso na nossa cabeça? Eu vim para uma casa espírita porque
Eu me cansei de frequentar outra denominação religiosa que não me trouxe nada de positivo. Então eu vim só para substituir a religião, ou credo, ou a doutrina. E aí eu venho e tenho o mesmo comportamento que eu tinha na anterior. Ou eu vim em busca de consolo. Ah, porque eu estava muito triste. Porque aconteceu uma coisa muito ruim na minha casa e me disseram que a doutrina espírita é o consolador prometido. Foi por isso que eu vim? Isso tem que ficar claro para nós. Ou ainda, como muitos vêm, por curiosidade acerca do fenômeno. Aqui não acontece isso, né, Gilberto? Chega a pessoa e diz, ah, não, mas eu quero ir para a mesa de mediunidade. Porque quer ver espírito, quer ver fenômeno. Será que eu vim por causa disso? Tem que ficar claro para nós mesmos, para cada um de nós, qual o motivo que me traz à casa espírita. Sabem por quê? Porque a doutrina espírita não é mais uma religião. A doutrina espírita não é mais uma oportunidade de eu conhecer pessoas, de eu assistir palestras interessantes. A doutrina espírita, segundo os espíritos, está lá no Livro dos Espíritos isso, vem para causar uma revolução. Uma revolução, gente. E aí eu paro e penso, qual é a minha participação nessa revolução? Uma vez um espírito, não foi nem aqui nesta casa, foi em outra casa, disse que nós tínhamos que ser os aprendizes do amor, os revolucionários da luz. Olhem só que responsabilidade. Então, quando eu entro numa casa espírita e assisto a uma palestra e tomo água magnetizada e tomo passe e vou embora e na próxima quinta-feira eu venho, assisto a palestra, tomo passe, bebo água magnetizada e na outra também, e na outra, na outra, na outra, eu não estou sendo revolucionário do amor, aprendiz da luz. Eu estou aqui como eu poderia estar numa sessão de cinema. Não há diferença. Porque meu papel é passivo. É só parar, sentar, ouvir, tomar passe, beber água e ir embora. O que que eu faço? Que proveito eu estou tirando do que eu ouço aqui? Eu não estou dizendo que vocês não tiram, não, tá? Eu estou levantando hipóteses, porque a doutrina espírita veio, uma das suas finalidades é fazer a gente pensar. Porque durante milênios, gente, não deixaram a gente pensar. Todo comportamento que a gente ia adquirindo era de fora para dentro. Era dado desde o maná lá de Moisés. Toda aquela religião que durante 2000 anos quase foi a preponderante no mundo ocidental. Nós aprendemos a ouvir, paradinhos. É esse o objetivo que a doutrina espírita traz? Qual é a minha atitude em relação a isso? Será que eu estou aproveitando a essência desta doutrina?
para aprender a pensar, a decidir. Olha o presente que Jesus, que Deus nos deu, que se chama livre-arbítrio. Eu faço essa escolha. Então eu posso, a partir de agora, continuar fazendo só isso. Eu venho quinta-feira à casa de Eurípides, eu assisto a palestra. Poxa, mas que palestrante chata, fica alfinetando a gente. É para alfinetar sim. Porque chegou a hora de alfinetar. O consolador prometido não vai consolar passando a mão na nossa cabeça, não. Porque passando a mão na nossa cabeça, nós vamos continuar as mesmas pessoas. E, consequentemente, os mesmos espíritos. Tem que ficar claro na nossa cabeça que a doutrina espírita foi misericórdia de Deus, que veio para nos facilitar o processo de evolução. Na verdade, é isso que a doutrina espírita veio fazer. E vem baseado em quê? No que foi dito há 2000 anos para nós. E aí eu lembro de uma parábola que Jesus nos deixou, que é fundamental, que se chama Parábola dos Talentos. Vocês conhecem? Todo mundo conhece a Parábola dos Talentos? Um homem, né, saiu para viajar e deixou com um filho um talento, com outro dois e com outro cinco, né? Acho que é isso. E disse para eles ficarem com aqueles talentos. Quando ele voltou, o que tinha recebido cinco falou para o pai que tinha empregado os cinco, que estava com 10. Eu não sei se são cinco mesmo, eu não me lembro, porque eu estou velha, caquética, às vezes esqueço os números. O que tinha 2, empregou e ficou com 4. E o que tinha ganho 1 talento, ficou com tanto medo que enterrou o talento. Eu pergunto a vocês, o que que nós estamos fazendo com os nossos talentos? Talento, naquela época que Jesus falou, era uma moeda, né? Mas nós podemos pensar nos nossos talentos. Eu tenho talento para amar. Eu tenho talento para ser menos egoísta. Eu tenho talento de ser menos orgulhosa. E por aí vai. O que que eu fiz com esses talentos? Porque quando eu reencarno, eu tenho uma programação reencarnatória. E daí eu vou saber o que que eu estou fazendo com esses talentos que Deus me deu. Eu conheço gente, por exemplo, eu vou dar um exemplo meu, da minha família. A minha mãe, ela cozinhava divinamente. A comida da minha mãe era para ninguém botar defeito. A minha mãe odiava cozinhar. Que é um caso estranho até, né? Porque ela fazia aquela comida resmungando. Mas eu acho que ela tinha um anjo de guarda tão poderoso que anulava os efeitos da zanga que ela tinha quando cozinhava. Mas ela não gostava de cozinhar. Então ela nunca se aprofundou. Ela tinha vários livros de culinária que ela nunca abriu, porque ela não queria saber cozinhar. Ela não queria saber costurar. Apesar de ter o talento para isso. Então, o que que eu estou fazendo com os meus talentos? Aí a gente chega assim, ah, eu tinha tanta vontade de fazer isso assim, assim.
que você fez para fazer isso assim? Que passos você já deu? Não é? Então a gente vem para a casa espírita e a gente precisa saber o que é, além de saber o que é a doutrina espírita, saber o que é a casa espírita. A casa espírita, primeiro que tudo, é um pronto-socorro. Que às vezes realmente a gente chega aqui com os cabelos assim, né? Passando por uma dificuldade muito grande. Então ela é pronto-socorro. Mas se a nossa doença, entre aspas, é forte, é grande, nós vamos que ter um tratamento contínuo, além do pronto-socorro, né? Então ela assume o papel de ambulatório. O ambulatório não é aquele lugar que a gente vai e aí o médico receita, ó, durante 2 meses você vai tomar isso, não é isso? Não é o pronto-socorro. O pronto-socorro é pronto-socorro. Você chega aqui, alguém atende você, conversa com você no atendimento fraterno e aí você é recomendado a fazer determinado tratamento e ela passa a ser um ambulatório. E dentro dessa prescrição do ambulatório está assim, ó, tem a reunião doutrinária, tem o passe magnético, tem a água magnética. E aí você passa a vir toda quinta-feira, ou então toda segunda-feira, ou sexta-feira na casa de Eurípides. Não é? Escolhe um dos dias e passa a vir à palestra, tomar água e tomar passe. Mas a casa espírita não é só isso. A casa espírita também é uma escola que cursos eu já fiz na casa espírita. Será que eu vim aos seminários que o Gilberto faz o ano todo aí, promove o ano inteiro? Será que eu estou estudando o livro dos Espíritos? E o livro dos Médiuns? E o Evangelho segundo o Espiritismo? E o céu e o inferno? E a Gênese? Porque a doutrina espírita está concentrada e fundamentalmente nesses 5 livros. Que a gente chama de Pentateuco, não é? O Pentateuco espírita. Então eu não posso sair por aí dizendo que eu sou espírita se eu não estudei a doutrina espírita, eu não sei o que é. Eu não sei qual é a abrangência dela, qual é a intensidade desse conhecimento. Então, o centro espírita é uma escola onde a gente pode aproveitar. Mas tem uma outra abrangência de escola, que é o aprender a respeitar o outro. Porque é através desse convívio mais íntimo, de grupo pequeno de estudo, que eu vou poder me atritar com o outro. Ô, Elza, aqui não é lugar para briga, né? Não. Aqui é lugar para parar arestas, que nós temos muita gente. Ai, eu não aguento fulano, só fala isso assim, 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 assim. Ah, você já viu como é que ela implica comigo? Não é? Ah, tá rindo, né? Ah. Então é uma escola também onde a gente pode aprender isso. Porque é muito fácil eu vir sentar aqui, ouvir o palestrante, tomar água e tomar passe e ir embora e voltar na semana que vem.
Nada me afeta, nada me incomoda, nada me perturba. Não é? Agora, fica num grupo de estudo. Mas muito mais do que isso, é que a Casa Espírita é uma oficina onde a gente vai trabalhar exatamente as nossas diferenças. Deus colocou esta oportunidade para nós. Porque no trabalho é que nós vamos mostrar quem nós somos. E o que precisamos transformar em nós mesmos. Como dizia lá o Sócrates, que não é o jogador de futebol, e sim um filósofo grego, né? Quase 400 anos antes de Cristo, que ele leu lá no templo em Éfeso, conhece-te a ti mesmo. Ah, tem um ditado árabe, eu sou descendente de árabes, mas não é maometrano muçulmano, não, é cristão ortodoxo. Tem um ditado árabe que diz assim: se alguém te chamar de burro, não dê ouvidos. Se muitas pessoas te chamarem de burro, vai correndo numa estrebaria. É uma forma da gente perceber quem a gente é. Para a gente ter olhos de ver, como Jesus dizia, né? Porque é muito fácil eu criticar o outro. Vocês não sabem aquela história da fila indiana? Todos com uma mochila nas costas. Que mochila que a gente vê? A de quem está na nossa frente. Mas não vê a própria. Então, se a gente estudasse bem a doutrina espírita, aí a gente, nesse momento, estaria lembrando o acontecimento que Jesus narra para nós. O evangelista narra para nós, que é o episódio do apedrejamento da adúltera, não é? Que Jesus só disse assim: atire a primeira pedra quem nunca pecou. Quem saiu primeiro? Os mais velhos. Não é? Né, Raul? Quem saiu primeiro? Os mais velhos. E depois todos. E aí Jesus pergunta: ué, mulher, ninguém te apedrejou? Não, foram embora. Eu também não vou apedrejar. Vá e não peques mais. Isto é aprendizagem para nós. Não é mais uma historinha de Jesus, não. É uma lição muito profunda. E que se eu estiver estudando o Evangelho segundo o Espiritismo na Casa Espírita, eu vou entender bem melhor e vou poder aplicar na minha vida. E vou parar de olhar a mochila do que está na minha frente e tentar olhar a mochila minha, que está comigo. Isso tudo é a doutrina espírita que nos traz através da Casa Espírita. Nós é que criamos uma Casa Espírita. Não é o Gilberto. Gilberto propicia todo o funcionamento da casa com a sua equipe. Mas nós é que vamos fortalecer esta casa se nós realmente resolvermos ser espíritas. É tão fácil falar, né? Eu sou espírita. E agora, hoje em dia, que não é mais perseguido, né? Porque Chico Xavier foi perseguido. Eurípides Barçanufo foi perseguido.
Muitos foram perseguidos, muitos foram presos. Uma vez eu fui falar num centro no interior de Friburgo. Eu não me lembro mais o lugar, era um distrito de Friburgo. E aí me contaram a história desse centro. Ele era uma senhora com marido, ela era católica, ele era protestante, na época chamava protestante, um centro que já tem mais de 100 anos até. E uma irmã dela morava na França, quando saiu o Livro dos Espíritos. Então, a irmã dela ficou tão encantada com aquele livro que mandou para ela. E ela falava bem francês, ela era uma moça muito educada e tal, fazendeira. Ela ficou tão impressionada com aquele livro, começou a descobrir tanta coisa importante no Livro dos Espíritos, que ela resolveu passar aquilo para os colonos da fazenda dela e para a família dela. Então, toda noite ela reunia ali uma pergunta, traduzia, porque o livro era em francês ainda, né? E comentavam aquilo, até que isso chegou aos ouvidos do delegado da povoação. E ela simplesmente foi presa. Aí, quando ela ia ser julgada, ela pediu ao delegado e ao juiz que ouvissem o que ela falava. E eles toparam. Os dois se tornaram espíritas. Porque é isso, gente. O que eu estou fazendo com a doutrina que eu estou ouvindo? Às vezes, há 20 anos, durante 20 anos, eu frequento uma casa espírita. Eu venho à reunião pública, eu tomo a água magnetizada, eu tomo o passe e vou embora e volto na semana seguinte. E a gente se diz espírita. E se alguém perguntar para nós o que é o espiritismo, qual é a nossa resposta? O que eu estou fazendo numa casa espírita? Emmanuel, no livro Estude Vida e Viva, ele diz o seguinte: a doutrina espírita não se resume apenas em presenciar os atos rotineiros da instituição a que se vinculam, né? Nem se vincularem e resgatarem singelas obrigações de feição econômica. Apesar de dizerem que espírita tem um caranguejo dentro do bolso, né? Que aí por isso não bota a mão no bolso para não se machucar. Mesmo assim, a casa espírita vive muitas vezes de contribuições, não é? Então, Emmanuel chama atenção para isso. Um centro espírita não é simples construção de natureza material. É um ponto do planeta onde a fé raciocinada estuda as leis universais, mormente no que se reporta à consciência e à justiça, a edificação do destino e a imortalidade do ser. Todos nós frequentamos a casa espírita. Sabemos, ou mal, mais ou menos, que não estamos sós aqui.
se há médium vidente neste momento, aqui presente, está vendo o que está acontecendo. Essa sala, foi esse ambiente, foi preparado horas antes pela espiritualidade. E nós trabalhamos junto com os espíritos. O coral, às vezes, tem uma exibição brilhante. Alguém ajudou? Claro. Nós temos certeza que temos um anjo de guarda constantemente conosco? São detalhes que a doutrina espírita traz para nós. Nossa compreensão, nossa aprendizagem. Allan Kardec chamava-se Polite Léon Denis Arrivail, não é? Ele era um professor premiado na França. Um professor emérito na França. E só adquiriu esse pseudônimo para não confundir as coisas. Quando ele publica o livro dos Espíritos. Repare esse detalhe. Allan Kardec era um professor. Quem era Eurípides Barçanufo mesmo, hein? Um professor. Qual foi o único título que Jesus aceitou, vocês sabem? Mestre. Então, a doutrina espírita é uma doutrina pedagógica, educacional. Não tenham dúvida, gente, nós estamos aqui, não é para ouvir a Elza Salek falar. Nós estamos aqui para nos educarmos. E educação só acontece de dentro para fora. Não adianta chegar aqui palestrante maravilhoso. Ah, fulano vai falar de tal. Fala, que discurso brilhante. Você sai daqui, alguém pergunta, mas o que ele falou? Agora não lembro, mas falou bem. Não adianta nada disso. Educação vem da palavra educere, que quer dizer extrair. Olhem só. Extrair. Porque a gente já traz. Nós somos filhos de Deus. E nós temos que extrair de nós o que nós já sabemos, o que nós temos em sementes que Deus nos deu quando nos criou como espíritos imortais. E nós, através dos tempos, fomos abafando tais sementes. Então, o processo de aprendizagem é esse. Como é que a gente pesca? A gente não bota uma isca no anzol e não joga a isca, o anzol, assim no rio ou no mar, não é? Lá em Saquarema, de tardinha, você passa na praia, não é, Jô? Tem uma porção de anzóis com isca lá na beira da praia, né? E o pescador só esperando. Anzol com isca. Você joga a isca. Mas quem que abocanha a isca? É o anzol? É o pescador? Não, é o peixe. O processo de educação é assim. O professor lança a isca. O aprendiz pega a isca e come. Mas é ele, através da sua ação, que vai pegar a isca. Isso é o processo de... Tem professor aqui? Levanta o dedo. Ah, olha, não é assim? Não é? Então, o professor, ele incentiva o aluno. Então, uma palestra na quinta-feira aqui ou segunda-feira é um incentivo para que nós despertemos. Essa é
da finalidade da reunião pública. Emanuel deixou muito claro isso, né? A reunião pública é feita para isso. Que a maior caridade que a gente pode fazer pela doutrina espírita, não é? É divulgação. Então, aqui, quem vem aqui falar para vocês está obedecendo a esta frase de Emmanuel, que é a divulgação da doutrina espírita. Então, a gente joga a isca. O palestrante joga a isca. Agora, quem vai comer a isca é quem está aí sentado. E eu também, que sou a primeira. Olha só, o palestrante é o primeiro que tem que comer a isca. Porque para eu chegar aqui e falar isso para vocês, eu escrevi um monte de coisa. Vocês me viram só uma vez olhar isso aqui, né? Eu tive que estudar, eu tive que pesquisar, eu tive que reflexionar sobre isso. Então, o palestrante é o primeiro que tem que pegar a isca, que tem que se educar para poder transmitir. Então, se eu sou pai, se eu sou mãe, se eu sou professor, eu tenho que ter essa consciência. Eu tenho que saber que eu sou um elemento com quem Deus conta para que seja difundido, divulgada a doutrina do amor. E o que, que eu estou fazendo? Quando eu saio daqui, chego ali na esquina, o carro está, outro carro fechou a minha saída. Aí eu digo meia dúzia de palavrões, ou eu chuto o pneu do outro carro, não é? O que, que eu aprendi? Eu comi a isca e deixei, e digeri a isca? Ou não? Ou eu só ouvi, entrou por aqui e saiu por aqui? Então, gente, está na mão de cada um de nós tornar nossas vidas mais significativas. Para que quando nós tivermos que regressar à verdadeira vida, isto é, à pátria espiritual, o Pai, Deus, vai perguntar assim: que fizeste dos teus talentos? O que, que eu fiz frequentando a casa espírita anos, se eu não lembrei disso, que a casa espírita é um pronto-socorro, depois se torna um ambulatório, para se transformar numa escola e numa oficina, e finalmente num templo. É muito interessante. Porque como a gente não recebe nenhuma proibição na casa espírita, né? Você vem como você bem entende, você vem quando você quer, a gente, com perdão da expressão, deita e rola, né? Né? Chega atrasado, diz que vem, não vem, não é? Sabe, fica cochichando a reunião inteira, um monte de coisa que eu sei que a gente faz. Então, meus amigos, quê? Não, coral não estou falando que faz. Aí, ó, está se defendendo. Olha, olha, quando eu trabalhava aqui, né, coordenando o curso, chegava uma hora, alguém dizia assim: não vai fazer prece? Eu dizia: você. Não era assim, Wanda? Wanda sabe disso. Você sabe também, não sabe, Graça? É isso. É tão fácil olhar a mochila do outro, não é? Mas como é que está a minha mochila? Então, meus amigos,
Eu hoje vim para perturbar vocês. É Emmanuel ainda que diz assim, que todos nós aqui comparecemos, aqui na Casa Espírita, no intuito de receber a ação dos mensageiros de Deus. Eles aqui também comparecem para receber o nosso concurso, a nossa cooperação. Trabalhar e servir, auxiliar e compreender. Então, hoje, eu resolvi vir aqui falar essas coisas com vocês. Porque eu já estou cansada, foram anos ouvindo o Gilberto falar, os 22. Aqui tem muito mais do que 22. Quem é trabalhador aqui da Casa Espírita, por favor, levante o braço. Olha só. Dá uma olhada, Gilberto. Pois é, podem abaixar o braço. Vai ser tão bom o dia que eu repetir essa pergunta e todos levantarem um braço. A gente não trabalha para a Casa Espírita, não, gente. A gente trabalha para a gente. A gente tem uma programação reencarnatória. E se veio parar na Casa Espírita, é para aprender. Aprender o quê? Qual é o maior mandamento mesmo, hein? Ah, todo mundo sabe de cor, né, Gilberto? Amar o próximo como a si mesmo, né? Amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Eis toda a lei e os profetas. Não foi assim que Jesus falou? Foi. Isso a gente sabe de cor, não sabe? Mas o que, que eu estou fazendo de prática para aprender a amar? E eu não tenho dúvida, nós estamos reencarnados única e exclusivamente para isso, para aprender a amar. Não estamos aqui para aprender mais uma doutrina. Estamos aqui para aprender a doutrina que nos ensina a amar, que não exige que tenhamos ídolos externos, comportamentos externos, práticas externas, não. Tem que começar com um processo interior. Quem sou eu? O que que eu estou fazendo no mundo? Qual é o meu papel? Se eu pensar assim, realmente, eu estarei ajudando a desanuviar a psicosfera do meu bairro, da minha cidade, do meu país, do meu mundo. Nós temos um papel relevante neste momento na Terra. Vocês já repararam como tudo está em convulsão? Não é só no Brasil. Cada dia espouca num lugar, né? No mundo todo. É uma fase de transição. E se nós viemos para esta reencarnação, neste momento da Terra, é porque temos uma tarefa séria de participação nesse projeto. Vocês vão lá no Livro dos Espíritos e vão encontrar duas vezes Kardec fazendo a mesma pergunta para os espíritos. Qual a finalidade da encarnação? Depois, no capítulo sobre reencarnação, qual a finalidade da reencarnação? A resposta é sempre a mesma. Expiação. Expiação no sentido de que a gente está tentando consertar o que fez errado antes. E colaboração na obra de Deus. E colaboração, participação na obra, na criação de Deus. Olha a nossa responsabilidade. Por isso nós estamos aqui na Casa Espírita, por isso.
para recebermos um incentivo e descobrirmos nossos caminhos. Mas Deus é tão misericordioso que não fica atrás da gente, não. Ele vai deixar a gente fazer o que quiser, com o livre-arbítrio. A escolha é minha. Mas eu tenho que ter consciência, se eu frequento uma casa espírita, eu tenho que ter a consciência de que eu estou perdendo tempo. Eu estou perdendo uma reencarnação, ficando paradão, esperando que os outros façam o que eu posso fazer. Quantas vezes nesta casa, ou em outras casas, eu ouço assim: você viu, fulano jogou papel no chão e nem apanhou. Por que você não apanhou? Né? Tem um provérbio lindo que diz assim: não fale da escuridão, acenda uma vela. Nós podemos participar. Em vez de ficar olhando a mochila do que está na frente, tentemos olhar a nossa e esvaziá-la do egoísmo, do orgulho, da vaidade, da maledicência e por aí vai. Não fiquem zangados comigo, não, de hoje eu ter feito uma palestra, mas... mais dura, não ter contado tanta coisa gozada, tá? Mas eu acho que este é um momento muito sério no Brasil, no Rio de Janeiro, gente. Na cidade, no estado do Rio de Janeiro e na cidade do Rio de Janeiro. E nós podemos modificar o quadro, sabe como? Orando. Eu não posso chegar para o prefeito, o vereador, o governador, o presidente, eu não posso dizer, toma jeito. Não. Mas eu posso orar por eles. Posso orar para que as coisas se desanuviem e que esta mudança de ciclo da Terra e nossa seja feita com mais amor. Que neste momento, todos nós possamos ser agraciados pelas energias mais puras de todos esses trabalhadores espirituais aqui presentes. Obrigada por me ouvirem.